Karl? Karl. Karl! Você esqueceu, né? O quê? Puta que pariu. Karl. Karl. Pai. Die Fahne hoch, die Reihen fest geschlossen. Me dá meu passaporte, Karl. Você tá sob medicamento, eu que sou seu responsável. Ô, Ana! Qual que é o problema da gente ir pra Alemanha? Porra, Ana! Mel, me deixa. Pra que tudo isso, Karl? Vamos, Ana! Ai. E aí, tá curtindo Frankfurt? Tava nas coisas do papai. Prost, bitte, gemacht. Prost. Prost. Porra, meu, onde você tava? Te mandei 1000 mensagens no celular. Mr. Meyer worked here from 1917 to 1945. Math teacher and German too. E por que que o papai escondeu isso da gente? Sei lá. Eu fui um puta do idiota. E agora você tá um puta de lobo secado, meu. Desencana. Não, porra! Karl. Mano, todo mundo já morreu. A gente não vai descobrir mais nada. Vamos tentar. Só tentar, a gente tá junto nessa. Warum singst du das? Perigos há por toda parte. E é bem delicado viver de uma forma ou de outra. Neuigkeiten. Bomben. Bomben. Tem mil surpresas à espreita. Em cada esquina mal iluminada, em cada rua estreita. Em cada rua estreita. Nunca perder esse riso largo e essa simpatia. Nossa, meu, como é que ele foi perder esse gol cara a cara? Pra nunca perder esse riso largo e essa simpatia. Eu quero te ver com saúde.